Diferença entre complemento nominal e adjunta de nominal, porque isso às vezes é muito cobrado, porque se confunde, se parece muito. Então, vamos tratar um pouquinho da diferenciação em relação à essência. No complemento nominal, que está do lado esquerdo aqui do mapa, então todas essas características do lado esquerdo estão associadas ao complemento nominal, todas as características do lado direito do mapa estão associadas ao adjunto adnominal. Em relação ao substantivo, o complemento nominal traz algo mais abstrato, enquanto o adjunto adnominal algo mais concreto. Em relação à construção ali, em que termo ele se encontra, que tipo de termo eles são dentro da oração, o complemento nominal é um termo integrante, ou seja, se a gente retira ele do texto, aquilo não vai ter sentido, porque ele faz parte daquela composição, da estrutura. E o adjunto adnominal já é um termo acessório, né? Então, ele é um equivalente a adjetivo. Se a gente retira ali, ele não desmonta aquela estrutura da oração. E aí, vamos tratar um pouquinho mais detalhes, de fato, a diferenciação. Da onde confunde, pelo menos, né? Em relação à ação, tá? O complemento nominal, ele vai ser o resultado da ação, enquanto o adjunto adnominal vai ser o agente. Tá? Quando a gente tem ali, não sei se é complemento, não sei se é adjunto. Então, vamos ver, é o resultado ou é o agente? Então, se for resultado, é complemento. Vamos entender pelo exemplo. A descoberta do fogo foi revolucionária, né? Então, a descoberta do fogo, né? O do fogo aqui é o resultado da descoberta, né? Se descobriu o fogo, né? Então, esse foi o resultado da descoberta. Complemento nominal. Agora, aqui no outro exemplo, a descoberta do cientista foi revolucionária, né? Então, o do cientista foi quem fez a descoberta, né? Foi o agente. Então, nesse caso, o do cientista é um adjunto adnominal. Aí, em relação ao sentido, tá? O adjunto adnominal, ele vem e modifica o sentido, ele modifica, né? Ele traz algo diferente ali. O complemento nominal, ele vem completar, né? Pelo complemento, completa. Completa o adjetivo, ele completa o substantivo, ou ele completa o advérbio, né? Então, tem gente que fala ali, para lembrar isso, que ele completa a asa, né? Por isso eu desenhei essa asa aqui. Adjetivo, substantivo, advérbio, que são as iniciais aqui. Então, essa é uma observação, né? Da diferenciação entre esses dois, que acaba gerando confusão. E aí, então, esse mapa aqui ajuda a diferenciar isso. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Bons estudos e espero no próximo vídeo, no próximo mapa.